intense we forgot and never brought to mind. Should old acquaintance we forget and Lord lang syne. For old lang syne, my dear, for old lang syne, we'll take a cup of kindness yet for old lang syne. Olha só, não perca as 4 aulas do canal Arte Safira. Tem vários vestidos da Barbie, flores, instrumentos musicais e muito mais. Quer aprender mais sobre isso? Tudo só num clique. Venha já participar, tá certo? Um grande abraço, aqui é o Silvio Santos. Ah, oi! Ah, ai!